Oi, pessoal, sejam bem-vindos à maior comunidade de viajantes. Tenho certeza que você, assim como nós, já se perguntou como se conectar à internet quando viaja. Hoje, vamos contar para vocês como ter internet na Espanha. Internet na sua viagem à Espanha. Se você já comprou suas passagens para a viagem à Espanha, com certeza agora você está procurando qual é a melhor opção para se conectar à internet durante a sua viagem, seja ela a trabalho ou a turismo. Afinal, todo mundo quer estar conectado assim que sair do avião para avisar a família que chegou, para procurar um Uber ou então para saber onde está o seu hotel no Google Maps. Nós, do Passporter, queremos compartilhar com você a nossa experiência e contar o que achamos ser a melhor opção e a mais prática e também econômica para ter internet nas nossas viagens. Estamos falando dos eSIMs ou SIMs virtuais. Neste vídeo, nós vamos te ajudar a entender tudo sobre os cartões eSIM. O que é um eSIM, como ele funciona e quais são os seus benefícios, quais empresas oferecem esse serviço, qual a melhor opção e como usá-la, e quais outras opções existem se o seu celular não for compatível com o eSIM. O que é um eSIM, como funciona e quais são os seus benefícios. Os cartões eSIM permitem que a gente tenha internet no nosso celular quando viajamos para a Espanha sem a necessidade de tirar o nosso cartão SIM comum, como acontece com os cartões SIMs convencionais. Quais são os benefícios do eSIM? Primeiro, a compra é imediata e mundial. Como o cartão eSIM ele é um SIM virtual, existe a vantagem de poder comprá-lo desde qualquer lugar do mundo e receber a confirmação da compra diretamente no seu e-mail. Assim, você chega ao seu destino já com a internet para poder mandar mensagens, usar o GPS ou enviar um e-mail. A instalação é rápida e fácil. Você recebe no seu e-mail um QR Code que permite que você instale o eSIM imediatamente. Os preços são muito mais competitivos em comparação com outras opções como roaming ou Wi-Fi Pocket. Você não vai precisar trocar o seu cartão SIM do celular, evitando assim problemas com o número do seu WhatsApp. Bom, se você chegou até aqui é porque já percebeu que os eSIM são a melhor solução para ter internet nas suas viagens. E agora você deve estar se perguntando quais são as empresas que oferecem esse serviço e qual a melhor opção. No mercado de SIMs, há empresas como a LaFly, Airalo, Maya Mobile, Ubigi e a Trufone que oferecem esse serviço. Mas antes de comprar o seu cartão eSIM, precisamos levar em conta algumas características que vão determinar se ele é ideal para a nossa viagem. De acordo com a nossa experiência, devemos levar em conta vários fatores que serão relevantes para a nossa decisão e nos quais precisamos nos basear para escolher entre uma empresa ou outra. A duração do plano. De acordo com a duração da nossa viagem. Assistência incluída, se ela é pessoal e no idioma que falamos. Se eles têm um aplicativo para gerenciar o plano de dados contratado. E os gigas que eles oferecem por plano, de preferência gigas ilimitados. O preço e a disponibilidade de moedas para pagamento. Como eu faço para calcular a quantidade de dados que vou precisar durante a minha viagem para a Espanha. Aqui você tem uma tabela onde pode ver o consumo aproximado dos principais aplicativos e também pode compará-lo depois com o consumo mostrado nas configurações do seu celular. Agora que você já sabe a quantidade de dados que precisa, aqui está uma tabela com cada marca de eSIM e todos os seus serviços, para que você possa comparar e escolher a opção que melhor se adapta à sua viagem à Espanha. Aqui está a tabela das empresas, onde você pode ver que a Olafly tem as melhores opções. A Olafly tem 8 planos, todos eles com dados ilimitados, por 5, 7, 10, 15, 20, 30, 60 e 90 dias, com preços que variam de 19 a 99 euros. Seus planos são ideais para viagens curtas, médias e longas. A Airalo para a Espanha tem 6 planos. Um plano de 7 dias com 1 giga, que geralmente é consumido em menos de 1 dia. Outro plano de 15 dias com 2 gigas e 4 planos de 30 dias com 3, 5, 10 e 20 gigas. Os preços variam de 4,50 dólares a 26 dólares, dependendo do plano que você escolher. A Airalo é conhecida por ser uma das marcas mais econômicas do mercado. No entanto, tanto seus planos quanto os dados que oferecem são muito limitados e você pode acabar ficando sem internet durante a sua viagem e precisar recarregar o seu eSIM. Já a Maya Mobile oferece dados de 5, 10, 15 e 30 dias com limite de gigabytes de 3, 5, 10 e 20. O preço é entre 6 e 56 euros. Um plano de dados ilimitado também está disponível. No entanto, quando esses gigas são usados, a velocidade da navegação é reduzida. Sendo assim, esses dados ilimitados não são realmente verdadeiros. A Ubigi tem 3 planos de 30 dias, com 30, 10 e 50 gigas. O preço pode variar de 8 a 48 euros. No site da Trufone você encontrará 6 planos de dados. 2 planos de 1 dia, com limite de 100 megas e 1 giga. E outros 4 planos de 30 dias, com limite de dados de 3, 5, 12 e 20 gigas. O preço dos seus planos vai variar de 5 a 35 euros. Depois dessa análise, você já deve ter percebido qual é a melhor opção. E é claro, é a Olafly.
Por que escolhemos a Olaflai para a nossa viagem à Espanha e como usá-la? Como Passporter é uma comunidade internacional de viajantes, onde precisamos sempre ter uma boa conexão à internet nas nossas viagens ao redor do mundo, sempre escolhemos a Olaflai. Agora, nós vamos explicar por que sempre escolhemos a Olaflai para ter internet na Espanha. A Olaflai, ela oferece dados ilimitados para a Espanha, como você pode ver nessa tabela, e com uma velocidade excelente. Ela oferece flexibilidade, dependendo da duração da sua viagem e do destino. Como falamos antes, para sua viagem em Espanha, você tem 8 planos de dados que variam de 19 a 99 euros, dependendo do número de dias que você selecionar. A Olaflai também tem planos multidestinos. O cartão para a Europa permite que você permaneça conectado tanto na Espanha quanto em outros países, como por exemplo Grécia, Alemanha ou França. Assim, você pode se deslocar de um país para o outro sem precisar trocar de SIM. Além de tudo isso, a Olaflai oferece um serviço de atendimento ao cliente 24 horas em diversos idiomas, como espanhol, inglês, francês, italiano e japonês, que responde em menos de um minuto por chat ou WhatsApp. Poder contar com um serviço assim faz uma grande diferença para nós, porque poder falar com uma pessoa ao vivo quando precisamos resolver um problema é a melhor opção. Você também pode fazer o pagamento em diversas moedas, como euro, dólar, dólar canadense, dólar australiano, peso mexicano, libra e muitas outras moedas. Além disso, seus planos e SIM incluem ligações telefônicas. E finalmente, se formos ver as opiniões e classificações na Trustpilot, a Olaflai é a empresa com maior número de avaliações, mais de 20 mil, e com uma pontuação de 4.7 de 5, o que confirma seu bom desempenho e serviço. Essa é a empresa de SIM mais bem avaliada. Após nossa experiência durante as nossas viagens, chegamos à conclusão de que a Olaflai tem a melhor relação custo-benefício do mercado. Embora à primeira vista outras opções possam parecer mais econômicas, se você analisar o que cada uma oferece, a oferta da Olaflai é muito mais competitiva e rentável. Se você também acha que a Olaflai é a melhor opção, vamos deixar um código de desconto Passporter para que você possa economizar 5% na sua compra. Você também pode clicar no link da descrição do vídeo para ter um desconto aplicado automaticamente. Mas antes de comprar seu cartão eSIM, você precisa verificar se o seu celular é compatível com essa tecnologia. Vamos deixar também na descrição do vídeo uma lista de celulares compatíveis com eSIM. Agora você deve estar se perguntando, como usar e instalar os eSIMs da Olaflai? O processo de instalação ele é muito simples e pode ser feito tanto em dispositivos iOS quanto Android. Recomendamos que você faça a instalação antes de viajar, pois você vai precisar de uma conexão com a internet para fazer esse processo. Você pode deixar o cartão instalado e só ativá-lo quando já estiver no seu destino, por exemplo, quando descer do avião na Espanha. Assim, o seu plano começa apenas quando você já estiver na sua viagem. Como instalar o eSIM da Olaflai no seu iOS? Depois de concluir a compra, você vai receber um e-mail com um QR Code que deverá ser escaneado e vai direcionar você diretamente para as configurações do seu celular. Depois que o eSIM estiver instalado, você deverá escolher se deseja usá-lo para viagens ou trabalho. Ele estará pronto para ser usado. A instalação também pode ser feita manualmente, sem precisar de um computador. Você só precisa escrever um código nas configurações do seu celular. E esse código você pode encontrá-lo no seu e-mail e também no aplicativo da Olaflai, que é ótimo para você controlar o seu plano contratado. Como instalar o eSIM da Olaflai no seu Android? Esse processo ele pode variar um pouquinho dependendo do modelo do seu telefone Android, mas provavelmente ele vai ser muito semelhante com o que eu vou mostrar para você agora. Primeiro vamos para configurações, conexões, gerenciador de cartão SIM, adicionar cartão de celular, depois selecionamos escanear QR Code, escaneamos e pronto. Já temos o cartão instalado. E se o meu celular não for compatível com o eSIM? Quais são as outras opções que eu tenho para me conectar à internet na Espanha? Existem outros métodos para se conectar à internet na Espanha, como por exemplo o roaming ou o Wi-Fi Pocket. O roaming ele é oferecido pelas companhias telefônicas para ter internet na Espanha e, como sabemos, é a opção mais cara. Cada operadora cobra um valor e podemos voltar da nossa viagem com uma conta muito alta para pagar se não prestarmos atenção nos gigas consumidos. O Wi-Fi Pocket é a segunda opção mais cara, pois é preciso pagar uma taxa de internet, alugar o equipamento, pagar o seguro e os custos de envio. Além disso, é uma opção mais desconfortável em termos de portabilidade e a sua bateria dura em média de umas 6 horas. Na Espanha, você também pode encontrar pontos de acesso de Wi-Fi gratuitos em aeroportos, cafés, hotéis e restaurantes. No entanto, você deve lembrar que essas redes não são muito seguras e que você pode acabar colocando em risco seus dados pessoais. Essa foi a nossa experiência sobre como ter internet na Espanha. Esperamos que, como uma comunidade de viajantes, toda a informação compartilhada com você aqui possa te ajudar a organizar a sua viagem.